Ele vem aqui, ó, para dar um recado para vocês. Como é que é? Repete aí. Vão tirar férias, como muitos fazem. Vai voltar dia 13, porque é depois da sexta-feira do sacrifício? Só volto na metade da outra semana pra ter certeza que vocês não estão mais pedindo. E eu já tô preparando os irmãos. Os irmãos que vai ficar na saída de cada reunião. Vem pra minha igreja, que lá não tem sacrifício. Tá tudo armado. Tudo armado. Tudo armado por mim. Por mim. Por que você está tão preocupado em que o povo não sacrifique? Eu odeio isso, eu odeio. O sacrifício me queima, me arruína, eu sou obrigado a sair. Tu sabe. O que vai acontecer com esse povo se eles creem na direção que está na minha boca? Fala. Sabe. Fala. A vitória grande vai chegar na mão deles. Que tipo de vitória? Que vitória? O casamento reconstruído, a cura, a libertação, a vida financeira abundante. O filho saindo da mão do malandro. Mas o quê? Filha saindo da mão da gira. Mas só se sacrificar. Se botar o cabrito, eu vou continuar. Que eu sei, eu sinto fogo na presença de quem tá sacrificando. Onde você se esconde no meio da igreja, no meio do povo, para que as pessoas não sacrifiquem? Nas diagonais, nas diagonais, de ponta a ponta. Eu corro em diagonal. Você usa quem? Que tipo de pessoas? Para depor contra a fé. Os que estão aqui dentro e não estão convertidos. Até eles eu uso. Não tá na fé. Não tá na fé, já tá quase caindo. Não quero que ninguém suba. Qual o recado que você trouxe de Lucifer para essas pessoas aí? Fala aí. Muitos vão até pegar o envelope, porque é pedaço de papel, mas não vai cumprir. Não vai. Até 1 hora antes do dia 12 eu vou atuar. Até na vinda pra cá eu vou atuar. É o teu desafio. Eles também. Esses são os primeiros que eu quero derrubar. É o primeiro. Quem? É o primeiro. Os obreiros? Vou derrubar com uniforme e tudo. Os obreiros? Eles mesmo. Vocês querem impedir os obreiros também de sacrificar? Eu já tô impedindo. Já tem um já decretado que não vai participar. Como é que é? Já tem um já que estão com a cabeça decidida que não vai sacrificar. Aí, ó. É o crente velho. Eu cauterizei a mente com o tempo. Você fez o quê? Cauterizo a mente daqueles que estão acomodados na fé. Eu tô preocupado é com quem tá aqui dentro. Quem tá lá fora já é meu. Os que tá aqui dentro que eu quero arrancar. Não quero ver outro massacre. Vamos resolver esta guerra à moda antiga. Seu melhor guerreiro contra o meu. E se meu homem vencer? Deixamos a Tessália para sempre. Magrius! Aquiles!
Boagris faz esse efeito em muitos heróis. Cuidado com quem insulta, velho rei. Meu rei, Aquiles não está com o exército. Onde ele está? Mandei um menino atrás dele. As histórias sobre o Senhor são reais? Dizem que sua mãe é uma deusa imortal. Dizem que não pode ser morto. Então eu não usaria escudo, não é? O Tessálico que vai lutar com o senhor, ele é o maior homem que eu já vi. Eu não lutaria com ele. Por isso seu nome nunca será lembrado. Tem mais alguém? Tem mais alguém? Quem é você, soldado? Aquiles, filho de Peleu. Aquiles. Vou me lembrar do nome.